Lucas, feliz aniversário. Eu tô com muita saudade, meu primo. Te amo. Beijo. Lucas, aqui é Dioguinho, falando aqui de Recife. Eu sei que tu tá no Canadá, mas a gente tá com muita saudade de tu. Tomara que vocês voltem logo. Parabéns, feliz aniversário, muitos anos de vida pra você. Parabéns. A gente te ama e tá com saudade, vice. Beijos. Oi, Lucas, parabéns. Estamos aqui para desejar um feliz aniversário. Que Deus te abençoe sempre. Traga muita paz. Que essa sua nova vida aí no Canadá seja cheia de alegrias, de novidades, de coisas boas. Um beijo da sua madrinha. Lucas, parabéns aí. 8 aninhos de idade, muita travessura, muita traquinagem. E agora a traquinagem internacional, direto do Canadá. É isso aí. Você ainda vai ter muitos e muitos anos pela frente para brincar, não só aí, mas aqui também com a gente. Estamos falando diretamente de Cartagena, para lhe desejar tudo de bom, tudo especial nessa data que eu sei que você vai curtir bastante aí. Mas quando vocês chegarem aqui em dezembro, vamos marcar uma farra lá em Tamaracá, com direito a passeio de barco, churrasco, pocinho, caranguejo e tudo de bom. Porque o Canadá pode ser bom, mas aqui, para andar de barco, é o melhor lugar do mundo, tá bom? Chega logo para a gente comemorar. Um beijo. Um abraço, beijo, tchau. Oi, Netinho. Bom dia. Parabéns pelo seu dia. Tenha um feliz aniversário. Olha, a vovó tá gravando esse vídeo perto da tua plantinha. Olha lá para trás para tu ver como tua plantinha está alta. Tá vendo? Olha, vovó te ama muito. Aproveita muito o teu dia. E a avó tá doida que esse ossinho chegue logo pra vovó apertar muito esse ossinho. Te amo, netinho. Fica com Deus. Lucas, meu amor, parabéns, feliz aniversário. Tia Luca te desejar só coisas doces, alegres, felizes, saúde. Tia Luca te desejar um coração cheio de paz, muita saúde, energia que você tem de sobra, graças a Deus. E eu quero te dar um beijo, um abraço, um feliz aniversário pela data de hoje. Você é um menino querido e amado por nós, um sobrinho, um neto, um irmão, um filho. E Papai do Céu te ama muito, viu? A gente tá com saudade e no Natal a gente se vê. Acho que antes do Natal, né? Deus te abençoe. Um beijo, Tia Lu te ama. Oi, Lucas, parabéns! Hoje você está completando 8 aninhos, não é, meu filho? Felicidade, saúde, viu? Tudo de bom para você, que Deus lhe proteja muito, tá bem? Olha, estamos todos felizes com a sua chegada aí no Brasil, com a chegada de Lorena, de seu pai, sua mãe, todo mundo muito feliz esperando vocês. Viu? Um beijo grande, vovó te ama muito. Saúde, saúde e felicidade. Parabéns mesmo, amor. Tchau, beijo. Oi, Lucas. Parabéns para você. Você tá ficando um rapazinho, né? Gosto de ver os seus vídeos quando você manda para cá. Realmente é de admirar. Estamos aqui ansiosos, aguardando vocês para curtirmos aí um belo Natal em Garanhuns e depois irmos conhecer um hotel lá em Natal que eu tenho certeza que você vai adorar. Você, claro, Lorena e seus pais. Então, um beijão para você. E até o final do ano, que a gente está aqui aguardando vocês. Um beijão. Oi, Lucas. Parabéns, cara. A gente tá esperando vocês aqui pro Natal pra gente brincar bem muito, hein? Um Um beijo. beijo, Lucas. Parabéns. Aproveite seu dia, viu? Beijão. Oi, Lucas. Me desejar parabéns, um feliz aniversário. Dizer que eu tô morrendo de saudade de você e que logo logo a gente se vê. Muito, tenha muitas felicidades, não só nesse dia, mas sempre. Te amo muito, beijo. Lucas, parabéns. Que Deus te abençoe bem muito e traga muitas maravilhas a vocês aí. Venham logo, estamos com saudades, viu? Parabéns! Oi, feliz aniversário. Tenha juízo na cabeça. E tenha um ótimo dia. Que o seu dia seja muito feliz. Te amo. Tchau. Parabéns, meu filho. Meu nome? Lucas. Lucas. Um beijo da avó e um abraço. Meus parabéns, viu? E a avó? Pelo seu aniversário, viu?
E um beijo, um abraço pra sua mãe, seu pai e pra você, vovó. Bicha, tá com muita saudade de você, viu? E tô esperando você, viu, meu filho? Tá certo? Um beijo, um abraço da sua bicha. Tchau. Oi, filho, eu também tô aqui pra te desejar feliz aniversário, pra dizer que eu te amo muito, que tô muito orgulhosa de você, de ver como você tá aprendendo inglês, de como você tá responsável, cuidando das suas coisas, com as suas tarefas da escola, com seus novos amigos, aprendendo novos esportes, com muita energia, e é isso que importa. Muito feliz de ver que Lucas está fazendo 8, né? Que o caçula está crescendo e que está se tornando um rapaz muito, muito bonito, muito inteligente, uma pessoa muito boa. É isso que importa. Te amo muito, tá? Olá, Lucas. Hoje você está fazendo 8 anos, em 2018, 16 de novembro. Continue sendo uma criança feliz, alegre. Parabéns por mais esse dia. Desejo muita saúde, paz, sucesso, felicidades e muita alegria. Te amamos muito. Tchau, um beijo. Lucas, feliz aniversário. Eu tô com muita saudade, meu primo. Te amo. Beijo.